E aí, pessoal, beleza? Bora fazer um glitch para pegar somente a bota do motoqueiro, do traje macacões de motocross. Bora lá então, pessoal. Bom, a primeira coisa que você tem que fazer é escolher qual é o traje de macacão de motocross que você deseja pegar a bota. Depois você vai salvar o traje em seus trajes salvos. Eu já escolhi aqui para mim o vermelho, ó. A bota vermelha com riscos pretos aqui, ó. Agora você vai lá em trajes, escolhe um espaço, um slot e salva ele em trajes salvos. Bom, logo depois que você salvou, nós vamos voltar aqui e você vai em trajes para pegar um traje de corpo inteiro. Pode ser qualquer um. Você escolhe qualquer um, é só para bugar. Vou pegar esse daqui mesmo, ó. Aí eu vou fazer o glitch do telescópio, que é aquele: corra em direção ao telescópio, setinha para direita e touch ao mesmo tempo. Também você pode fazer passando na frente, ó. Vamos ver se vai dar certo aqui, ó. Você passa na frente rapidamente, aperta a setinha para direita. Ó, não deu certo, então vamos fazer de novo. Vamos passar na frente, setinha para direita e aperta o touch, que é o botão interativo, ó. Travou. Tirou a máscara aqui, é que deu certo. Aperta de novo o touch, botão interativo, né? E nós vamos em estilo e vamos colocar o traje que a gente está fazendo, aquele que você salvou a bota. Vai sair andando, vai bugar a máscara aqui, ó. Bom, feito isso, o glitch praticamente vai funcionar. Você volta aqui no armário. E nós vamos em blusas. Aí você vai em paletó. É o primeiro. Nós vamos colocar um paletó, aquele longo, preto, aberto. Logo que ele ficar com a calça jeans, você vai perceber, ó. Pode ser qualquer um deles que ele fique com a calça jeans. Eu vou colocar o preto. Olha que legal que ficou, pessoal. Agora é só você montar o seu traje em blusas, colocar a blusa que você quiser, se você quiser colocar colete, só você montar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse glitch. Peço que vocês compartilhem com os amigos nas redes sociais, comentem. Quem não é inscrito, se inscreve aí, dê like no vídeo que é muito importante na divulgação do canal. Ok, pessoal? Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal.